permitido? 55 decibéis. É muito baixo, né, Major? É muito baixo. Mas tem que ser cumprido. A gente está aqui no calçadão de Campina Grande. Nós estamos fazendo uma aferição em decibéis SPL, ruído ambiente. Aqui é o barulho, o ruído ambiente, né, o residual, que está nessa média aí, né? Aos picos vai a 73 dB, 70.